Olá, eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor. Uma semana antes da Maratona Internacional de Porto Alegre. As expectativas estão altas, o nervosismo de quem vai correr está baixo ainda. Mas eu estou de boas, porque eu só vou filmar, né? Então hoje estou aqui com o Yuri e com o Ângelo, que começaram o projeto podcast, ou melhor, o podcast Projeto 2 horas e 59, há 2 anos e meio atrás, mais ou menos, para contar toda a história do treinamento para completar uma maratona abaixo de 3 horas, 2 horas e 59. Olá, pessoal. Olá. Como é que estão? Olá, olá. Tudo bem? Tudo tranquilo? Então, Ângelo e Yuri, como foi a ideia que vocês tiveram de, além de treinar, que é uma coisa barbada, facinho, ainda criar um podcast para contar todas essas histórias de treinamento e também história de outras pessoas que estão treinando para a prova? A culpa é dele. Bom, sabe aquela coisa lá, a gente vai fazer uma, vamos fazer uma arte, vamos. O que a gente pode fazer para incrementar essa arte? Ah, vamos criar um podcast. Mais ou menos, basicamente, essa foi a brincadeira aí. Eu e o Yuri tinha pensado em correr a maratona de Porto Alegre no ano de 2020 ainda. E a ideia era fazer sub 3. E tinha mais o Jones em Caxias, que já estava tentando há um ano e meio, que ele estava tentando essa meta também. Daí o que, que a gente pensou? Ah, o que, que a gente pode fazer para se motivar um pouco mais, para trocar ideias sobre o assunto e tudo mais? Ah, vamos criar um podcast. Motivação, né? Motivação. Vamos tornar público a brincadeira. Daí a gente combinou e começou a gravar os episódios. E os amigos mais próximos começaram a escutar. E fizeram a maldade de nos incentivar a continuar com a brincadeira. Certo. E então, desde então, a gente já está aí com mais de 130 episódios no ar, já contando algumas coisas sobre nossas corridas e algumas coisas que aconteceram nessa caminhada. Nessa caminhada toda. Que na verdade era para ter acontecido na maratona em 2020. 19. É, não, 2020. Era para ter sido em junho de 2020. Era para ter sido em 2020. Tô mentindo. Eu... Se não me engano, a maratona de Porto Alegre em 2020 ia ser 31 de maio de 2020. Ah, certo, se não estou enganado. É. Uhum. Na qual também eu estava me preparando. Exato. O senhor inclusive fez um converso de domingo no dia. No dia. Que seria a maratona, se não estou enganado. Exato. E aí veio a pandemia, estragou os planos e o podcast se estendeu. Só um pouquinho. Só um pouquinho. O podcast se estendeu, os treinamentos se estenderam, a expectativa aumentou, as dúvidas vieram ou não? Vieram. Em que momento que vocês tiveram esses altos e baixos? Muitos, de vez em quando, às vezes nunca. Não, o primeiro momento acho que foi quando começou a pandemia. Né? Que deu uma baixada em todo mundo, né? É, ali. Ah, tive alguns ali, misturado com desânimo para treinar, lesão. Aí parei de treinar, fiquei um tempo sem treinar, voltei. Isso lá em 2020. 2020, aham. O Ângelo? É, eu... Ah, como todo mundo, assim, no primeiro momento ali... A gente parou de gravar pra começar a brincadeira, porque não tinha mais a perspectiva da prova. E o mundo virou de cabeça pra baixo, literalmente. Deu uma capotada. Sim. Daí, num primeiro momento, assim, os três... Hora um, hora outra, assim, não tava com ânimo pra gravar, a gente não parou de gravar. Mas daí todo mundo que corria também parou de meio que consumir também o produto. Corrida. Corrida. É. Os canais meio que. Todos eles deram uma baixada, né? Sim. É, porque. O senhor sofreu com isso também? Sim, eu parei completamente, né? Pois é, eu parei de correr logo no início ali, uns 20, 25 dias, naquela coisa, corre, não corre, eu também parei de correr. Que o nosso produto era corrida, né? Exato. E o prazer era corrida. Isso, daí foi correr... E daqui a pouco não tem prova, não tem meta. E... Quando que vai ter? A ideia era no fim de 2020, depois se estendeu. É, e tem aquela questão também do...
o correr era errado na época também, é, sabe? Aquela crítica social que tinha. Sim. Então, não só o correr, né? Não só o correr, qualquer atividade qualquer coisa... era... Todo mundo se pensava o que era, como era, ninguém sabia viver daquele jeito. Exato, exato. Acho que ninguém sabe, na verdade, ninguém até sabe hoje. Ainda viver daquele até jeito. Até hoje, né? É. Então a gente passou por tudo isso aí, então o podcast também. O desânimo parou e no meio dessa correria toda, de volta, não volta, ficamos ali uns 4, 5 meses sem gravar, eu acho, se não estou enganado. E depois retornamos. Voltamos a gravar os episódios. Porque, teoricamente, a gente esperava que a maratona saísse em 2021. Ela tava, tinha sido transferida para 2021. Né? A primeira transferência era 2021, né? É. E daí... Tanto que quando começou o ano ali, nós pensávamos que talvez saísse ainda a maratona, né? Sim. Tava quase que confirmado. E foi que não confirmou. Começamos a treinar de novo? Começamos a treinar de novo. É, no final, ali em outubro de 2020, ali, eu diria que o meu treinamento já estava quase que normalizado, assim. Sim. Uhum. Né? Daí, em 2021, comecei treinando normal. Eu já estava treinando normal, assim. E... Não lembro até que mês a gente foi treinando, depois veio a... Eu acho que foi em março. Março, é. Daí veio a notícia do nova transferência. Nova transferência para 2022. Aí dá outro baque, né? Dá outro baque. Uhum. Daí eu tive a sorte ali de... o pessoal ali de Porto Alegre ali, o Vicente Reis, inclusive, que deu a ideia. Vamos fazer, já que não vai ter prova nenhuma de novo esse ano, vamos fazer uma arte. Vamos fazer um desafio de rodar 3 mil quilômetros no ano. Ah, eu lembro isso. É, daí dá um volume de treinamento legal por mês. Dá 250 quilômetros por mês de treino. Sim. Ah, é uma meta, já que não tem prova, vamos fazer. Né? Vamos inventar alguma brincadeira. Vamos inventar alguma brincadeira pra suprir essa ausência aí. Daí dito e feito, né? A gente pegou e tentou cumprir a brincadeira, eu não consegui. Mas por pouco. Por pouco, faltou um mês aí na minha agenda, aí na quilometragem, faltou um pouquinho menos de 200 km ali. Faltou o 13º, né? Faltou o 13º salário ali, né? Nessa questão aí. Mas foi interessante porque nesse ponto assim manteve a gente ativo. Ativo, é. Com um certo objetivo para fazer treinos também, né? Isso. Porque não era só a maratona que tinha sido adiada, nenhuma prova saiu, né? Nem as pequenas, nem as grandes, nada. É, e falando assim do podcast em questão, assim, ali 2021 ele mudou a essência dele, no caso. Sim. Ele deixou de ser três amigos falando sobre a questão do tempo em si e virou papo dos amigos com os convidados para falar sobre a corrida. Sim. Que tava retomando, né? Sim. Então essa essência assim, ele no ano de 2021 modificou. Que ficou bacana também. É, ou não? Não, ficou. A nível de fazer, né? Não, pra quem assiste, sim. Sim. Mas a nível de produzir, ir atrás e tal. Eu diria assim que, na verdade, ele ficou mais natural até. É. É, porque a gente não tá ali contando coisas que aconteceu e coisas que a gente vai tentar. A gente só tá conversando sobre corrida. Sobre corrida, é. O podcast se reinventou. Se reinventou. Meio que natural e sozinho, assim. Foi uma coisa que aconteceu. Dentro dessa mesma ideia de que ele se reinventou, a partir de domingo que vem, que é o dia da prova e os objetivos serão alcançados, o podcast vai ter que mudar de nome. Ou vamos ter uma segunda tentativa para manter numa outra maratona às 2 horas e 59. E ele segue vida fora. O Yuri respondeu. Vai, Yuri. Depois eu dou minha resposta. E aí, Yuri, vai ter uma nova tentativa? Ah, não sabemos, né? Porque e tudo indica que vai ser alcançado o objetivo, pelos todos os treinamentos, pelo momento que vocês estão vivendo agora. A própria temperatura da prova vai ajudar. Vai ser boa, vai ser, né? Boa. As perspectivas são de que tudo vai dar certo, né? E aí alcançou 2 horas e 59, ou 58, 57, 56. Ah, 58 tem um rival aí, não dá. 57 ou 59. Não, mas falando bem sério, da minha parte, assim, eu vou
se eu conseguir o tempo, eu não, provavelmente eu vou tentar uma maratona futura melhorar esse tempo, com certeza. Sim. Se eu não conseguir o tempo, eu vou continuar tentando até sair o tempo. Eu me conheço nesse ponto assim, eu vou, enquanto o meu corpo permitir, eu vou tentar. Daí tinha aquele filme Jamaica Abaixo de Zero, e agora vai ter o podcast Projeto Abaixo de 2,59. Não, mas em relação ao podcast, ao nome do podcast, a essência do podcast, assim, ele finaliza, ele acaba domingo. No quilômetro 42. No quilômetro 42, 195 metros. Ele acaba ali. Dia 12 de junho, às 7 da manhã, a gente vai finalizar o projeto. A gente vai vivenciar o que a gente planejou e está treinando aí há quase 3 anos, mais de 2 anos e meio. Então ele, na essência, ele termina ali. Uhum. A gente vai até gravar um episódio pós-prova ali para contar como é que foi a prova para cada um. O podcast Projeto 2 horas e 59 termina ali. E nasce ali. O. Aí eu não sei. Projeto pós-prova. Eu não sei lhe dizer assim, sinceridade. Não pensei nesse segundo passo ainda. Tudo depende da reunião com os patrocinadores. São vários contratos milionários, né? É difícil. Ele fica em stand-by. O que eu já tomei assim por ideia é pelo menos há uns 15 dias assim, provavelmente não, depois desse episódio após prova não vai sair nada. Porque, ah, sim. É. Sim. Uhum. Até pra pensar o que eu vou fazer, como é que vão definir as coisas. E até porque descanso também é treino, né? Também. Eu já ia falar que eu preciso retribuir aí pra minha filha, pra minha mulher aí, o tempo gasto, né? Sim. Tanto do treinamento quanto do podcast, então eu preciso dar uma atenção maior pra elas depois, porque todo mundo que treina pra maratona sabe que a família sofre. No treinamento sofre um pouco, né? A gente tenta amenizar, mas a gente não consegue, então tem que dar essa retribuição, né? E sim, com certeza. E falando da prova em si, quais são as expectativas, Yuri? As minhas estão grandes, né? Uhum. Eu tô, que nem a gente já falou, a gente tá 2 anos, 3 anos esperando essa prova. E eu tô esperando correr a minha primeira maratona, né? Sim, aí eu ia perguntar também, porque na verdade o Ângelo tem uma maratona, né? Sim, e o Yuri é a primeira. É a primeira. E a primeira já em altas expectativas. É. Mas aí vem aquela história. Planejamento da prova, tá tudo marcadinho, horário do gel, horário do isotônico. Já. Eu já treinei isso tudo nos longos. Isso aí já tá tudo. Se bem que na última conversa que eu tive com a Rosa, ela mesmo já mudou isso, né? Sim. Então já meio que deu uma bagunçadinha ali na minha estratégia, né? Mas nada que eu não consiga ajustar lá no dia. É. E como é que tu vai fazer essa logística? Tu vai ter alguém fazendo o apoio? Tu vai levar uma colinha na mão? Já tá tudo decorado? Já tá tudo decorado. Já, vai levar uns 8 bolsos cheios de gel? Não. A minha ideia, inclusive, era levar mais gel do que a Rosa me disse pra tomar. Alguns, né? De reserva, né? É. Vai que um cai no chão, né? Tem que buscar. Parar e buscar. Eu vou levar um pouco mais, né? Então, é mais ou menos por aí. Uhum. E eu vou levar, com uma bermuda que tem bolso, enfim. Sim. A água, vou usar da prova, de hidratação da prova, né? A prova tá com bastante ponto de hidratação, sim, inclusive isso. Bastante de isotônico, né? Isso vai ajudar bastante. Né? É. Essa divulgação da coordenação da prova eu achei bem bacana. Tá bem completinha, né? Tá bem organizada. Bem organizada, né? Acho que se eles conseguirem cumprir o que eles prometeram, nesse ponto o pessoal não vai poder reclamar. Porto Alegre normalmente cumpre, né? Sim. Não sim. Tem histórico nenhum de algumas falhas, como por exemplo algumas outras organizadoras
em alguns outros lugares. Eu acho que se tiver problema, não é tanto pela organização da prova, tá? Uhum. Eu acho que vai ser mais por nós corredores que vai ser a hora da largada. Sim. É ali que eu acho que vai dar problema. Que também ficou bacana a ideia de largar em ondas. Sim, sim. Eu acho que com cinco minutos de diferença entre uma onda e outra, né? Eu acho que com essa decisão deles vai amenizar bastante isso. Sim. É, vai resolver isso aí. Para cada um que vai largar no seu bloco de pace, é como se estivesse largando sozinho, né? Sem os outros que já estão lá na frente, né? Com certeza, vai ajudar bastante. Eu acho que é bom dia. Eu acho que com esse ajuste deles aí vai amenizar bastante e vai deixar bem tranquilo essa parte também. E as tuas expectativas de planejamento, Ângelo, quais são? Também tudo organizadinho? Eu tenho praticamente tudo organizado. Uhum. Eu até brinquei antes de nós começar a gravar ali, que eu tô com a minha roupa separada já. Sim. Não, é mentira. mas eu já defini, conversa com a Rosa, eu defini a passagem na primeira meia já, que quem queima muito na primeira metade não sobra pra segunda, né? Então, certo. Já defini com ela a passagem na primeira meia. E já defini nos longos também a questão do gel e tudo mais ali. E espero assim que eu consiga cumprir o que eu planejei. Sim. A expectativa é realmente fazer dentro das 2 horas e 59, como diz o projeto do podcast. Uhum. E eu sei que da minha parte assim eu não tenho muita margem. Então não vai ser um tempo muito melhor que isso. Não vai ser um tempo muito melhor que isso. Uhum. Vai, eu sei que depois do 35, pra mim vai ser uma guerra. É? É, pra mim vai ser uma guerra lá. Na verdade, pra todo mundo fica ruim, né? Depois do 35. É, não tem. Dependendo. É como disse o. Até pra corredores experientes acontece, né? Como eu tava conversando com o André essa semana, ele falou que depois do 35, independente do peso que tu corra, fica ruim pra todo mundo, né? E é uma verdade. Então, eu já sei. A minha diferença entre eu e o Yuri nesse ponto é só essa, né? Eu não tenho larga experiência na maratona, que só tem uma. Mas eu já sofri depois do 37 ali, sabe? A tua maratona foi aonde, Ângelo? Pro pessoal que tá assistindo e não sabe ainda. A minha primeira maratona, eu tentei correr Florianópolis em 2018 e eu não consegui. Uhum. Eu me lesionei no treinamento. Sim. Daí acabei correndo em Buenos Aires. Uhum. Só e... maratonas internacionais, por aí o negócio. O nível é mais ou menos esse. se fosse. Mas Porto Alegre sempre foi, era o plano em 2017. Eu não tive permissão para correr, daí eu queria muito correr Florianópolis 2018. Daí lesionei, não consegui correr, daí eu fui para Buenos Aires. Uhum. E até o quilômetro 32 em Buenos Aires eu tava correndo no pace que eu queria, que na Sim. época era 4,30 por quilômetro. Uhum. E no 33 em diante ela começou a escapar o pace e do 37 em diante desandou o pace. então... Eu já sei o que me aguarda ali no 37, no 39, sabe? Mas com essa experiência adquirida e um planejamento de hidratação, alimentação e tudo mais, a tendência é não acontecer da mesma forma, né? Sim, sim. E como... Bom, quem acompanhou nós aí no podcast aí, uma coisa que todo mundo comentou nesses quase 3 anos, assim, de gravação e falando sobre nossos treinamentos, batendo papo com o pessoal que veio conversar com nós. Uma coisa, eu não sei se foi, dá pra chamar de boa, que a pandemia trouxe, mas é que a gente ficou só treinando, e o corpo ficou mais curtido, eu diria. Sim, com certeza. Aí criou uma casca um pouco mais grossa aí nesse sentido aí. Porque eu acho que o meu treinamento em 2018, ele foi... Mais rápido. Eu não diria mais rápido. De periodização, assim. Eu não diria mais rápido, mas eu diria assim, mais cansativo pra fazer. Uh-huh. Sabe? Eu sofri mais lá em 2018. Sim. E esse ano eu sofri menos. E eu tô chegando com... No psicológico, assim, é muito mais forte, assim. Certo. Pra prova. Tô me sentindo mais preparado que lá em 2018, sabe? Então, que bom, né? A perspectiva é boa. Olhando pra com esse ano. Com relação ao treinamento, é. Sim, inclusive
Assim, o corpo tá realmente mais cascudo. O meu? É. Pra maratona, não sei, vamos testar dia 12. Mas, que nem eu conversei com o Ângelo num longo que a gente fez junto, eu achei que o treinamento, eu tava na expectativa também pro treinamento pra maratona, né? Que sim. Ele falava que era difícil. É a pior parte, né? É. Mas eu achei que ia ser pior do que foi. Uh-huh. Realmente foi, né? Uh-huh. Não sei se pela Rosa não ter dado tanto volume assim pra mim nessa primeira, né? Uh-huh. Pra deixar uma margem pra umas próximas maratonas. Mas eu, a princípio, assim, o treinamento foi tranquilo. Uhum. Mas ele teve um período maior de treinamento, tipo, no, justamente pela pandemia e tal, né? Deu para planejar bem mais, né? Ah, sim, sim. É, eu diria que assim, que os meses que antecederam o princípio, assim, da todo mundo gosta quando vai fazer maratona, aquela frasinha, pelo menos a Rosa que põe para nós, assim, inicia período do específico para maratona. Sim. Né? E então a gente já estava treinando ali na casa de 60 km por semana em média. É, antes de começar o ciclo. Então quando é. E a gente não subiu muito mais que isso, sim, sabe? É. Então a gente já estava já estava bastante acostumado com aquele volume de treino. Então por isso que eu acho que a gente sofreu menos. Né? O meu pico do Yuri foi muito similar. Uh-huh. Eu bati 92. Uma semana lá, por causa de um treino que a gente teve que dar uma ajustada, que deu um pouquinho maior. Sim. Então ele fica na casa de 90, o Yuri deu o quê? 85. Então muito próximo um do outro, sabe? Certo. E pessoas rápidas correm menos, né? Isso quer dizer que eu sou muito rápido. Não, mas os longos, assim, o meu maior longo foi 32. Chegou a 32? 30. O Yuri fez o longo que eu fiz pra primeira. Exatamente o mesmo maior longo. Uhum. A gente não teve prova de preparação assim nesse período de treinamento, assim, a gente não fez prova. Não fez prova. Eu ia te perguntar, sabe? Porque depois que voltaram as provas, principalmente nesse ano, vamos vir pra cá pra não atrapalhar a galera que tá treinando. Depois que recomeçaram as provas a acontecer, principalmente agora em 2022, sim, vocês não participaram de provas, né? Ou de alguma participaram? A gente participou de uma... Eu participei de uma meia. Uma meia. 2022? É. Participou de alguma outra? 21, 22? Sim, sim. Participaste? Teve um 10 quilômetros em Porto Alegre em abril. Uhum. Naquela boa day run? Ou night run? É. E o 21 em Igrejinha. Ah, tá, é verdade, tu fizeste Igrejinha. Isso. Uhum. E tu fizeste quais? Eu fiz só a meia da Poder Run em maio, no mesmo dia que ele correu em Igrejinha, corri em Porto Alegre. Uhum. E os 10 km ali, eu tava em viagem, eu não, na época. Né? Qual foi 10 km? Não, foi uma semana antes de você viajar. Qual não, 10 km? Não, o que ele fez da Night Run. Da Night Run. Ah, sim, sim. É, uhum. Daí na época eu tava... Não sei que eu não encaixou. Não sei que não encaixou. Não encaixou. É, daí eu só acabei fazendo só meia maratona da Poder Run mesmo. Uhum. E a escolha por não fazer nenhuma prova, mesmo como parte de treinamento, foi de vocês, da treinadora, tudo junto? Faz parte mesmo? É assim? Ah, a gente sempre quer correr, né? Sempre quer correr. Mas na minha questão foi uma que não encaixou e quando não encaixa, daí a Rosa ela corta. Sim, é. É a prioridade é treinamento para maratona. É. Porque por mais que tu tenha lá 21 km naquele mesmo fim de semana e tenha uma prova de 21 km, a marca do projeto. É isso aí. O ritmo que tu vai impor num treino é diferente do que tu vai acabar impondo mentalmente dentro de uma prova, né? É. Não que se exagere dentro de uma prova, nunca. Fala aí tua visão aí. Eu sigo só o que a Rosa me pega. Nossa. Cresceu um pouco o nariz ali, outro dia. Mas eu diria assim que, fora esse 21 que eu fiz, eu não corri nenhuma vez, assim, fora alguns ritmados que ela me passou no ritmo da prova.
Sim. Então eu sei que tem muita gente e muita assessoria que você faz. Você segurou mesmo. É, tem muita gente e muita assessoria que faz o longo em ritmo de prova, no caso. Né? E ela não tem esse costume, no caso. Uhum. Ela sempre dá uma margem pra nós ali no longo. Tanto que quando tu termina um treino, que nem eu tive o longo de 32. Como é que eu vou encaixar mais 10 km aqui, agora, e num ritmo 30, 40 segundos mais rápido? Sim. Como é que eu vou fechar essa conta? Essa é a ideia do dia 12, próximo agora, né? Sim. A gente não sabe como é que vai fechar a conta, mas vai fechar. Vai fechar, vai fechar. Vai fechar. Vai fechar. Uhum, com certeza. Bom, pessoal, vocês escutaram a expectativa do Yuri e do Ângelo do projeto 2 horas e 59 para a maratona do próximo, lá do domingo, dia 12 de junho, ou seja, daqui uma semana. Não agora, amanhã, que é domingo, mas no outro domingo. A expectativa está boa, as condições climáticas vão ajudar pra caramba. E a torcida também, né? Estamos todos torcendo para que tudo dê certo e que o projeto 2 horas e 59 volte para novas edições. Um abraço a todos. Querem deixar algum comentário? Corre, professor! Bons treinos, pessoal! Um abraço a todos que forem a Porto Alegre aí. Eu espero que todo mundo faça uma boa prova. Boa quem prova, vai correr, quem vai só acompanhar, que torce pelo pessoal que vai lá competir. E eu obrigado para todo mundo aí que mandou. Tem muita gente mandando um apoio para nós e incentivo. Agradeço muito aí, que faz bastante diferença. Isso aí. Isso aí então, pessoal. Um abraço a todos. Corre, professor! Gente, muito obrigado.